caramba, que eu estou emocionado, Horacílis. Eu não sei nem dar nome a isso, Sarota. Sarota tá perdida. Está perdida dentro da nossa própria casa. Porque a gente tá dando a cobertura. Mais baixinho, que eles são vizinhos. Prazer, eles, calma, vou dar um spoiler pra você. Da nossa vista. Foca, foca. Tentando achar nossa próxima casa aqui em Trabzon. Sempre esse rolê quando a gente chega nos lugares. A gente tava no ônibus, a gente pediu pro motorista descer a gente antes de chegar em Trabzon, porque nossa casa é antes de Trabzon, da cidade. E aí ele achou meio estranho assim deixar a gente no meio da rodovia, mas saímos e aqui estamos. Chegamos? Acho que chegamos. Não tem o número da casa, né? Não. Ele até saiu. Mandar uma mensagem pra ela aqui. Sarota. Sarota tá perdida. Está perdida dentro da nossa própria casa, Brasil. Porque a gente tá numa mansão, tá na cobertura. Eu não sei nem dar nome a isso, Sarota. Eu tô tão emocionado que eu não sei nem dar nome a isso. O que tá acontecendo? Calma, tô nervoso. Eu tô nervoso. Já se inscreveu no canal? Se inscreve no canal. Dá like nesse vídeo, tá bom? Já compartilha com seus amigos no WhatsApp. Fala assim, caraca, tem um apartamento muito massa no Airbnb lá na Turquia. Quando a gente for na Turquia, a gente vai ficar nesse apartamento. Agora que você já se inscreveu no canal, já deu like no vídeo, confiando que tá bom. Nós viajamos para o norte da Turquia. Estávamos lá no centro, na Capadócia, e decidimos vir para o norte do país, porque é uma paisagem completamente diferente. Sim. Nós estamos exatamente no Black Sea, em frente ao Mar Negro, e estamos perto, sim, de uma região montanhosa. Aqui faz bastante frio. Boa parte dessa região já está nevando agora no inverno. Nós estamos em janeiro, né, de 2021. Uhum. A gente estava caçando um lugar para ficar. Aqui é bem barato, né? Tem várias opções, uhum, bem boas, bem baratas de Airbnb. É, comparada com outras cidades da Turquia, que é, nossa, bem difícil de achar, né? Principalmente, uhum, lugar com cozinha, lugar que é um ambiente agradável e tal. E esse aqui era tipo assim, o apartamento dos sonhos. A gente falou, mas só que era caro pro nosso orçamento. A gente falou assim, não dá pra pagar esse apartamento. Porque tinha deu uma abusadinha lá em Gorena. É, porque não tinha opção, né? Uma gastada, né? Uma gastada. Aí, achamos esse apartamento dos sonhos aqui. E aí, a gente falou assim, ah, vamos mandar uma mensagem pra ela falando quanto a gente pode pagar. Vai que cola. E a gente falou que nossa condição era pagar apenas 10 euros por dia, a diária. Sim. Mas a gente queria muito ficar nesse apartamento que a gente achou incrível, assim, era tudo que a gente sonhou, pra Trabzon e tal. Mandamos uma mensagem pra ela e não é que a mulher respondeu. Fez! Gasguei. Ela fez a diária de acordo com cuidar com o nosso orçamento. E aí estamos aqui agora, velho. Vou mostrar pra vocês o nosso apartamento, Sarota. Vai começar por lá ou por último? Bora conhecer. Entrou. Entrou, deixou o sapatinho lá fora, né? Porque é da cultura turca, não pode entrar com sapato em casa. Olhou, temos um aquecedor. Temos um aquecedor. Já ganhou daí. Um corredor pra cá, um corredor pra lá. Tem um espelhinho aqui para o quebra-cílio. Lá fica a sala, aqui a cozinha. E lá, os banheiros quartos. E os quartos. Cozinha. Pá! De cara aqui, um lustre com cristais Swarovski. Trabzon, a pérola do mar. É isso, será? Eu acho que é. Deve ser. E temos forno, finalmente. Temos forno. Vai rolar bolinho. Vai rolar bolinho. Isso é uma casa de verdade, hein? E a gente abriu aqui, gente. Café. Temos um mixer. Todo lugar a gente vai, ninguém sabe nem o que é mixer. Não, mixer é luxo. O povo não sabe nem o que é liquidificador. As pessoas não usam liquidificador na Turquia. Meu Deus do céu, quanto prato. Ah, mas sujar tudo. Tá fazendo uma festa. Gente. Vamos fazer uma festa e convidar nossos vizinhos. A gente tinha que comer nenhum. Aí pra comer a sobremesa, tinha que lavar, comer outro. Pra tomar uma sopa, tinha que lavar pra ele usar ele de novo. Aí a gente ficava mendigando garfo e mendigando prato. Agora a gente tem um monte, a gente vai usar assim. Vai comer arroz em um, feijão em outro, carne em outro. É que também essa casa aqui é pra até 7 pessoas. Meu Deus. Tem bem grande a casa. Quartos. Tem 3 quartos para esse pequeno casal. Você vai dormir cada dia em um quarto diferente. Vamos, pra agradecer. Pra agradecer. E aqui tem chocolatinho. Valorize os Airbnb que você chega e tem chocolatinho, Horácio. Cheers. Tem um fogão extra aqui, ó, acabar a energia. Qual sapato você quer, Sarota?
Qual combina com o seu look de hoje? Esse aqui combina com o seu look de hoje, ó. E aqui tem o que, será? Balde. Gente, dá pra deixar a sopa de molho. Meu Deus. Essa é a casa. Me deixar de molho da pia do banheiro ou da banheira, né? Agora nós temos baldes. Tem guardanapo, Sarota. Chocado. Todos os itens de luxo possíveis. Pra isso, quando você viaja, você começa a valorizar essas pequenezas da vida. Esses detalhes da vida, como um guardanapo, como um balde, como um prato a mais, dois garfos. E chegamos no banheiro. Tem até shampoo, gente. Tô chocada. Ó, shampoo, condicionador, sabonete líquido, creme. Caraca, sabão de coco? Um sabão da lã. Não é bom? Não sei. Papel higiênico pra dar e vender, hein, Sarota? Pra poder cagar à vontade. Outro quadro aqui, bem... Eles são bem religiosos, né? A dona veio toda... Eu ia falar caracterizada, olha que bonito. A dona veio com hijab, com uma roupa toda coberta, tava de preto também, então eles são bem religiosos, pelo visto. O irmão dela também pareceu ser bem religioso. Todos os dois muito simpáticos, muito sério. Verdade. Uma simpatia. E aí ela falou uma coisa que doeu no coração, a única coisa que ela me ofendeu foi logo quando a gente chegou. Ela falou bem assim, se você tivesse avisado, eu tinha feito café da manhã pra você. A gente falou que ia chegar meio dia. Um minuto de silêncio, a gente não vai ter café da manhã. Você acha que ela vai fazer um almoço, gente? Temos máquina de lavar roupa. Minhas calcinhas. Minhas cuecas freadas finalmente vão ser lavadas. Aqui é o que tem chuveiro aqui, hein? Aqui tem chuveiro. Meu Deus do céu, tipo assim, podemos tomar banho ao mesmo tempo e falar no WhatsApp. Tem três. Como é que tá a água aí? Deixa eu estudar só um banheiro, elevados. Tá me ouvindo? Eu não me responsabilizo. Tem um quarto de criança. Tô... Deixa eu ver. Aqui, papel higiênico, ferro de passar. Ai, gente, algodão. Por muito mais, a gente não ganhava nada disso. A gente tinha que chorar por um papel higiênico. Outro quarto, aqui é o tema é o oceano. E os dois tinham ar-condicionado, que deve ser tanto pra aquecer quanto pra... Quanto pra gelar, né, no calor. Essas são caligrafia, né, do, islâmica. Eu conheci um cara no Irã que fazia essas caligrafias, eles pegam frases ou poemas do Alcorão e escrevem assim em forma de arte. Acabei de ganhar esse desenho em Brasília, estou da mão do próprio artista. Faz caligrafia e ele escreveu uma dedicatória pra mim agora. Isso é tipo uma oração ao Imam Hussein. Caso você vá para o céu, para o paraíso, você pode fazer essa oração, repetir essa oração e ele vai, com certeza, vai te ajudar. É tipo um mantra. Tá aí, nego, que eu entendi. Bonito, né? Eu tenho lá em casa. E o colchão é bom. 2 metros de largura de cama. Ai, obrigado, Deus. Ai, meu Deus. Uma semana de conforto garantido. Yes. Temos um banheiro, um cativeiro aqui, gente. É banheiro, se a luz é do lado de fora. É só ter um chuveiro aqui, gente. É tipo assim, ah, não vai tomar banho de dormir, não dorme sujo. Vai pro banheiro agora. Toda a casa tem esses tapetes persas aqui, ó, tecidos à mão por camponesas. Ai, ai. Olha, pela textura, são camponesas de 35 a 45 anos. Aqui o guarda-roupa, vamos ver aqui. Tem roupa a gente usar, certeza. Ah, tem camisa. Nem que o valor original era bom demais. Era, muito bom. O valor original era quanto? Tava 189 liras se você pegar a semana, que aí fica mais barato a diária. Nossa, tipo, a diária é 189 liras? Tá, muito barato. Barato. Considerando tem 3 quartos, cabe 6 pessoas, né? Meu Deus, é muito barato. E outra coisa que tem? É na beira do mar? Não. Bora mostrar a varanda para o povo? Para o povo entender o quanto já era barato. Não, apaga todas as luzes, vamos economizar energia, que esse povo não tá entendendo o cálculo de ter uma casa desse tamanho. Ó, olha a sala, a gente não mostrou a sala, eu acho, né? Acho que daí de fora, assim, não. Olha essa sala, Brasílis, toda de veludo, verde e água. Todo dia, 5 da tarde, podia tomar um chá, você não acha? O meu turismo vai ser nessa casa. Não, a gente não vai sair daqui. Eu já avisei, a gente não vai sair daqui. Eu tô torcendo pra mulher trancar a gente aqui em cativeiro, largar a chave e falar assim, fica aí, vocês são meus prisioneiros. Tudo bem, eu fico caladinho, só me alimento. Vamos ver como é que a gente fica nessa poltrona, tipo, como ricos.
descobre uma coisa. Porque é mal pulado, de repente. Eu tô quase com remorso que eu pedi desconto desse negócio. Porque ficou 10 euros dá... Menos de 100 liras. Menos de 100 liras. Foi metade do valor. Foi metade do valor que a gente fez pra tava gente. Tava dando 91 liras. Ai, gente, peraí que eu vou dar mais dinheiro pra essa mulher. Inteira, eu quero meu café da manhã ainda. Tô folgada. E ela falou assim, ah, se você tivesse falado mais cedo, eu teria feito o café da manhã. E o Wilson ouviu o café da manhã. Thank you, thank you. E ela, tipo assim, se tivesse avisado. Aqui tem uma sala de fumantes. Será que é? Não sei. E, pá, a vista. Olha essa vista. Para o Mar Negro, Brasilis! Que vista é essa, Brasilis? Tem como abrir essa janela aqui, não, né? Você tentou puxar isso aqui? Mas isso não é... Ah! É uma gênia! Uma gênia! Sou uma gênia, estagiária! Meu plano no ônibus, quando eu tava cansadérrimo, eu falei, ah, chega lá, eu vou dormir. Mentira, que não vou dormir nada, eu vou ficar aqui, eu vou esquentar um café ali, vou ficar aqui de frente pra você jaranda, essa jaranda. Sabe o que eu percebi agora? Seu dente tá sujo. Sério? O tempo inteiro? O tempo inteiro, é um aqui do lado. Não limpou? Não, depois você limpa. Se você percebeu desde o início do vídeo, comenta aqui, dente sujo. Antes de ir embora, um pouco mais dessa vista maravilhosa pra vocês, antes da gente despedir, é o tempo de você se inscrever no canal enquanto ouve o barulhinho do mar. Como é que é? Fala isso. É uma fazendinha, tem galinha. É mesmo, uma fazenda. Tem uma fazenda ali no meio do condomínio de luxo. A fazendinha nos perseguindo. Pra gente lembrar do passado. Quando a gente estiver aqui no topo, a gente lembrar de onde a gente veio. Vocês vieram da fazendinha. Você não entendeu? Volte 3 casas, beleza? Com esse barulho de galo, com o mar. Esse horizonte maravilhoso. A gente se despede aqui do nosso vlog. E bem-vindos ao norte. Winter is coming, Sarota. Dá tchau pra galera. Tchau, galera. É isso. E mãe, tô vivo.